Olá pessoal, Wagner Flashes, obrigado aí por acessar o canal. E vamos de mais uma viagem aqui de modo bus, aqui no Euro Truck Simulator 2. Hoje nós vamos de Viação Garcia, Marco Polo G7800DD, motorzão Scania. É o G7800DD. Nós vamos sair aqui de Guarapuava, no Paraná, e vamos para Campinas, São Paulo, atendendo a um pedido aí de viagem, tá? Então nós estamos aqui com o nosso mod Pusão Garcia, chique no Urtil aqui, Double Class. Partindo de Guarapuava para Campinas. Passageiros já embarcados. Esse aqui as portas não abrem, né? Não funcionam porta, então não tem como. Não precisa abrir e fechar a porta. Esse mod não abre porta nenhuma. É bonitão, gostoso, legal, mas não abre porta. Não abre as portas. Os passageiros têm que entrar pela janela, pular a janela. Não dá pra pular a janela também, que a janela é lacrada, não abre. Eu sei lá pra onde é que os passageiros entraram aqui, mas não foi pela porta, não, que a porta aqui é lacrada. Bora lá então com o nosso mod busão G7 1800DD, motorzão Scania, nesse mod bus aqui. Aqui está o meu copiloto. Uma viagem de acho que umas 10, umas 11 horas, se não me engano, com uma paradinha aí, para duas paradas, aliás, para o pessoal tomar lanche, uma escala na rodoviária São Paulo, rodoviária Tietê São Paulo, e direto depois para Campinas. Simbora lá então! Bora lá então. Como eu sempre falei, eu espero que não chova. Eu não consigo fazer uma viagem de busão aqui sem que chova, né? Por incrível que pareça, choveu em todas, não peguei uma sem chuva, com tempo bom do começo ao fim. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda.
Pegar esse sol nascendo na cara aqui é uma maravilha, né? Vem bem, bem de frente pra mim, olha que gostoso que é isso. Ali, nossa, solzão na cara. Que legal. É, aqui é 60-60 mesmo, Gabi. Nossa, aqui. Ladeirão aqui, nossa. Ah, se puderem já deixar aquele like pra gente aí, tá? Compartilhar o vídeo. Se inscrever no canal, que é bem importante, hein? Ajuda bastante o canal pra gente poder continuar postando os vídeos pra vocês e fazer esse trabalho aqui. Eu agradeço de monte, agradeço bastante, tá? Já deixa aquele joinha pra gente aí e compartilha o canal. Se não se inscreveu ainda, por favor, inscreva-se no canal. Eu agradeço. Simbora lá com a nossa viagem. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Prudentópolis, Ponta Grossa. Prudentópolis. Estamos em Prudentópolis, no Paraná.
meu filho, tá tão pesado assim? Vamos, força, força. Continue à esquerda e depois continue em frente. Siga em frente. O que, que houve que tá todo mundo parando? O que aconteceu? Não aconteceu nada porque estava todo mundo parando aqui. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Thank you.
siga em frente. Siga em frente. Thank you.
Santo Antônio da Platina. Olha o circo! É um circo? É, né? Parque, parque de diversões? Nossa primeira parada é aqui, né? Paradinha aqui. Escalazinha. Lugar estranho. Não tem mais aqui não. Recalculando. É, recalcula aí, filha. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Sim, senhora. Pode encontrar a rota aí. Paradinha básica aqui. Vamos 37, meio-dia nós partimos. Só aquela parada básica aqui numa escalazinha aqui em Santo Antônio da Platina. Voltamos já já. Simbora então, continuando com a nossa viagem aqui. Agora para Campinas, próxima parada. Terminal rodoviário Tietê. Calculando uma nova rota. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Nossa próxima escala agora será no terminal rodoviário Tietê e depois direto Campinas.
Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Thank you.
Avaré, São Paulo. Que é barulhenta. Esses bodes de moto são barulhentos pra caramba. Bem exagerado o barulho das motos. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Rodovia Castelo Branco.
E olha a chuva! Olha a nossa chuva aqui. Demorou, mas chegou. Para não perder o costume. Chegou a chuva que estava faltando. E daquela chuvinha forte com neblina ainda para ajudar. Consigo fazer uma sem chuva. Nenhuma. Todas as viagens que eu fiz de um mod bus, eu peguei chuva, todas. Não consegui fazer nenhuma com tempo bom. E todas com chuva forte. Sacanagem, mano. Brincadeira. Tatuí, se não me engano, acho que não deu pra ler direito ali, acho que é Tatuí. Tatuí. Caramba, que chuva, mano. Está escrito sem parar, mas não é sem parar. É o sem parar parando. Está escrito sem parar ali, filho. É sem parar parando. Thank you.
Continue à esquerda e depois continue em frente. Siga em frente. Mantenha-se à esquerda. Pegue a saída à direita. Ah, bem que podia parar essa chuva. Oh, bem que podia parar essa chuva, cara, tá? Vamos aí. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita.
mantenha-se à esquerda. Terminal rodoviário do Tietê. Siga em frente. Só uma escalazinha rápida aqui. Paradinha de 15 minutos, só para desembarque e embarque dos passageiros. Bem rapidinha. Recalculando a rota. Siga em frente. Bom, vamos encontrar uma nova rota. R$16,54 até 17h10, paradinha rapidinha aqui, só para troca dos passageiros, troca não, só para embarque dos novos passageiros, embarque e desembarque dos passageiros aqui, rapidinho. Uma paradinha rapidinha, voltamos já já. Simbora lá então, continuando com a nossa viagem aqui. Partindo aqui agora do terminal rodoviário Tietê, direto para Campinas. E continuamos com chuva. Continua a chuva. Recalculando. Atenção, senhores usuários, não deem esmolas. Esta prática, além de ser ilegal no terminal, facilita a exploração. Faça suas doações para instituições de caridade de sua confiança. Atenção, senhores usuários, como apostas, esta prática, além de ser ilegal no terminal de voos, facilita a explotação. Haga suas contribuições para instituições de caridade e de confiança. Continua a chover. Parece piada, parece... Vire à direita. A maldição do busão. Continue à direita e depois vire à direita. Ah, tá parando. Olha lá, até que enfim. Tá parando a chuva. Vire à direita.
Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Ô, mano, louco! Que manobra, filho! Mantenha-se à esquerda. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Mantenha-se à esquerda.
Mantenha-se à esquerda. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Bem-vindos a Campinas. Chegamos a Campinas. Tranquilinha a viagem? Siga em frente. Foram 11 horas de viagem, mas mais ou menos uma hora de parada, né? Nas duas paradinhas aí. Estamos aí dentro do horário, tranquilos? Prepare-se para virar à direita. Sim, senhora. Virando à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Aqui? Vire à esquerda. Ei, terminando aqui nossa... Aqui termina o percurso. Terminando nossa viagem aqui então, de Guarapuava a Campinas, pela Via São Garcia. E é isso aí. A Via São Garcia agradece a preferência e espero que todos tenham tido uma ótima viagem. Obrigado, pessoal, por terem acompanhado até aqui. Não se esqueçam de deixar aquele joinha, aquele like pra gente. Compartilhar o vídeo e, por favor, se ainda não for inscrito, se inscreva no canal, que ajuda bastante a gente aqui, né, para poder continuar postando esses vídeos para vocês. Obrigado por terem acompanhado até aqui. Aquele abraço e até a próxima. E por hoje é só, pessoal. Obrigado por acessarem o canal. Não se esqueça de deixar o seu like, inscreva-se no canal e ative o sininho para receber as novidades. Um abraço e até a próxima.